Meus amigos da web, um grande abraço. Nesse vídeo eu vou falar sobre as dificuldades que o produtor de conteúdo passa para poder gravar vídeo para o YouTube, tá certo? Mas antes de falar desse assunto é o seguinte, se você ainda não é inscrito aqui no meu canal do YouTube, então inscreva-se e clique no sininho, clique em receber todas as notificações, porque assim que eu gravar um novo vídeo, o YouTube vai te avisar, tá certo? E aqui é o seguinte, aqui nós temos vídeos todas as segundas-feiras, quartas-feiras e sextas-feiras, a partir das 18 horas e 30 minutos tem um vídeo novo. Aqui eu tenho alguns vídeos legais e uma playlist, a qual eu denominei vídeo legal. Esse vídeo vai para lá de hoje. Aqui eu tenho vídeos sobre cantores e bandas e vários outros assuntos relevantes. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a este vídeo. Esse vídeo de hoje é para quem é criador de conteúdo para o YouTube, seja YouTube, Facebook, Instagram, não importa qual a plataforma que você é um criador de conteúdo. Por exemplo, eu sou um criador de conteúdo para o YouTube. Eu quero conversar com você hoje o seguinte: quando você vai gravar o vídeo e o cachorro late, isso acontece, você vai gravar um vídeo e o cachorro late. Eu quero falar hoje dos problemas que os produtores de conteúdo passam. Eu não vou dizer aqui os grandes produtores, que tem aqueles famosos, aqueles produtores ricos, que certamente tem um lugar ali com isolamento acústico, mas eu vou dizer os simples, humildes produtores de conteúdo como eu, que produz conteúdo para o YouTube. Então é o seguinte, os famosos, aqueles produtores famosos que tem muito dinheiro, certo? Igual eu falei, eles devem ter aí um estúdio acústico, deve ter um lugar que isola o som, mas igual você e eu que não tem essa condição, a gente passa certos apuros. Por exemplo, talvez você vai gravar um vídeo aqui para o YouTube e chega seu amigo que quer falar com você justamente naquele momento que você quer fazer a gravação. Aí você tem que parar para poder atender aquele amigo seu. Ou então passa o caminhão da melancia. Você está vendo aqui no fundo aqui que tem várias melancias, simbolizando quando passa o caminhão da melancia, fazendo a propaganda da melancia. Quando passa o caminhão do abacaxi. No finalzinho desse vídeo eu quero deixar um áudio do caminhão do abacaxi que eu gravei. Acredite se quiser, esse caminhão do abacaxi num dia só ele passou 3 vezes, cedo, depois do almoço e de noite, vendendo abacaxi aqui. Então, alguns apuros aí que o produtor de conteúdo passa para poder gravar o vídeo, quando ele não é um produtor famoso, que tem muita verba, muito dinheiro, então ele passa por esses apuros. Então é o seguinte, você vai gravar o vídeo para o seu canal do YouTube e de repente tem um vizinho seu barulhento que está fazendo festa, gritando, pulando, e acaba captando o áudio. Se você também é produtor de conteúdo, eu gostaria muito que você deixasse abaixo desse vídeo a sua opinião. Se você produz conteúdo para o YouTube, ou para o Facebook, Twitter, Instagram, não importa a plataforma, Dailymotion, que é um site de vídeos também, para quem não conhece, eu gostaria que você deixasse abaixo do vídeo
o que acontece quando você vai gravar o seu vídeo para o seu canal, para a sua plataforma de conteúdo, e aparece aí o caminhão do abacaxi com aquele som alto, né? Falando sobre o abacaxi, ou o caminhão da melancia, ou o caminhão a Kombi que vende a pamonha, enfim, a caminhonete que vende o piqui. Eu gostaria muito que você deixasse abaixo desse vídeo a sua opinião. Você que é produtor de conteúdo, tá certo? Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like positivo, comente, compartilhe, espalhe esse vídeo pelas redes sociais e inscreva-se aqui no meu canal do YouTube. Inscreva-se já.